Principalmente ouvi essa explicação pelo irmão Miguel Espina, em algumas aberturas que o senhor lhe dava de fazer, e até mesmo em ordenações de servo, o irmão Miguel explicava sobre a obra de Deus aqui no Brasil, quando o senhor enviou o irmão Luiz Franciscão aqui em 1910 e começou, e que teve os primeiros batismos aqui no Brasil no ano de 1910. Se deu o primeiro batismo em Santo Antônio da Platina, no Paraná. Depois de lá ele veio para cá e esteve aqui também pela região aqui da estação ali, da Estação da Luz, onde encontrou também um grupo de pessoas, e ali, se não me engano, foi o segundo batismo, eu me foge o número agora, se era 12 ou 22, alguma coisa assim. O segundo batismo foi aqui em São Paulo. Depois, naquele ano mesmo, retornou aos Estados Unidos e veio aqui ao Brasil 10 vezes, sempre ficando aqui de 6 meses, 1 ano, até mais. Ficava junto, doutrinando, explicando a palavra de Deus e dando também, por uma luz que o Senhor lhe deu muito sublime, de dar caminho e ensinamento para aqueles que o Senhor ia preparando para trabalhar no ministério. Que ninguém fosse assalariado, que ninguém ganhasse um dinheiro do povo, mas que todos servissem de coração e servisse a Deus por fé, servisse a Deus por crença, servisse a Deus por devoção para a vida eterna. E ensinou: não trabalhem pelo pão que perece, mas trabalha pelo pão que permanece. Todo o dinheiro, tudo que a pessoa ganhar nesta vida, fica aqui. Bem-aventurado quem trabalha e ajunta um tesouro no céu. De maneira que então deu caminho para os anciães, ensinamento aos anciães. Depois, mais adiante, foi constituído os diáconos. E depois, nos anos para frente, veio a descentralização no ano de 63, onde foi também criado também as administrações por todo o Brasil. E o senhor o recolheu, o Luiz Franciscão, o senhor o recolheu ele no ano de 1964. No setembro de 64, o senhor o recolheu. Mas antes de o senhor o recolher, ficou pronta a congregação aqui do Brás, que foi no ano de 56, Dorival, 54. Em 54 foi a abertura da congregação aqui do Brás. Os irmãos aqui de São Paulo, do Brasil, os que atendiam a obra, escreveram, falaram com ele, pedindo e até insistindo que ele viesse para cá para atender a abertura da congregação do Brás. Ele respondeu dizendo: 10 vezes o Senhor me enviou no Brasil, mas agora orei o Senhor não me envia. Às vezes que ele me enviou, eu fui, e agora não há necessidade de eu ir, porque certamente eu indo aí, muito povo, que já é grande o povo na obra de Deus aqui no Brasil, vão pôr os olhos em mim. E aquele é o Franciscão, aquele é o servo, todos iam admirá-lo. Por aí é o que ele achou, que seria um inconveniente que tiraria o povo dos olhos do Senhor para olhar nele. E ele escreveu: 10 vezes o Senhor me mandou, agora ele não me manda. O que eles tinham que conhecer, já conheceram, que não é o Francisco, é nosso Senhor Jesus Cristo. Eles já conheceram o rosto que é eterno, que é o rosto de Cristo. Então Deus não me envia, e para cá não veio. Então, isso foi no 54, e no 67 o Senhor o recolheu. E quando se chegava a época
do senhor o recolher, está num relato, num livro, e ele então pressentia que a vida já estava indo embora. E então ele pedia para os irmãos estar com ele, às vezes lendo a palavra, e nos últimos momentos da sua vida, ele pediu para alguém que lesse o Salmo 49. E lá no verso final diz: quando lia este salmo, no 49, nos últimos versos, está lá escrito: porque este Deus é o nosso Deus, o nosso guia e o nosso fiel, guarda fiel até a morte. Quando terminaram de ler, ele só leu, repetiu o verso e dormiu com o Senhor. Deixando para os irmãos americanos esta fala: quando Deus me recolher, não gastem dinheiro em honrarias, em seus túmulos suntuosos, e nem flores, e nem reportagem, revista e jornais. Dinheiro que Deus preparar, não gaste com estas coisas. Pega os dólares que Deus preparar, manda para o Brasil, para a Sociedade Bíblica Brasileira, para poder vender como doação para a Sociedade Bíblica Brasileira, vender a Bíblia mais barato, para que o pobre possa ter a sua Bíblia dentro de casa. E disse ainda: nada eu tenho nesta vida, a não ser esta casa para morar e uma sepultura ao lado da minha esposa Rosinha, que quando o Senhor vier buscar-me em nuvens de glória, da sepultura sairemos e junto encontraremos com o Senhor nos ares. A obra está aqui, essa grandeza de obra. Ninguém ficou rico com o Evangelho, mas o Evangelho é que enricou o coração de todo homem que creu na palavra. Então, irmão, esses mesmos passos e esses mesmos procedimentos já estamos nele há 110 anos. E louvado seja Deus. E todos que aqui trabalham nesta obra, por misericórdia de Deus, e é Deus que ajuda e é Deus que faz. Então, nós louvamos a Deus, porque aqui o nosso líder é nosso Senhor Jesus Cristo. Quantos servos o Senhor colocou nessa obra? Todos eles, irmão, com muita e muita humildade, deixou exemplo que não tem jeito de errar. É só acompanhar nas mesmas pisadas. Aonde eles chegaram, nós também chegaremos. Deus seja louvado. Amém.